Boa noite, Mota. Boa noite a todos que acompanham aqui o programa Apucarana no Ar. Mota, mais uma vez, obrigado por você estar cedendo o espaço para a gente divulgar que amanhã é sábado. Sabadão, dia do programa Faraday vai em alerta, que vai ao ar das 11 ao meio-dia. Aqui, Mota, nós falamos a verdade, viu? Nada além da verdade. E amanhã, atenção, você não pode perder as informações de um elemento baleado lá em Jandaia. Vou trazer também um caso de um elemento que saiu com uma garota de 12 anos. E ele foi autuado em flagrante, Mota, pelo crime de estupro, tá? Saiu com ela, manteve relação e a situação dele agora é bastante delicada porque ele está preso. E vou trazer ainda, olha as imagens, é um acidente violento lá em Jandaia, na zona rural. Este acidente, ele aconteceu na estrada do Rochedo com a estrada da Amizade. O condutor deste caminhão, que pertence a uma empresa lá da região de Mandaguari, o condutor conhecia esse trajeto como a palma da mão dele, né? Mas não se sabe o que aconteceu, que ele se perdeu nesta curva e houve o tombamento. Com o tombamento, a carga veio toda para cima da cabine e o condutor acabou morrendo prensado neste caminhão. Bastante trabalho aí da Defesa Civil, como o Anderson vai falar para a gente aí deste acidente. Isso, exatamente, entrou a solicitação por volta das 18 horas no posto de bombeiro comunitário de Jandaia do Sul. A nossa equipe acionou também o Corpo de Bombeiros de Mandaguari para dar um apoio. O aéreo do SAMU de Maringá também esteve no local, o Dr. Maurício, atestou o óbito da vítima. O SAMU Jandaia também veio dar um apoio. Quando o médico chegou aqui, atestou o óbito da vítima, acabamos desmobilizando aqui as equipes de ambulância, né, para retornar para a cidade. Só ficou aqui as equipes aqui para realizar o desencarceramento dessa vítima. É um desencarceramento muito difícil, né? Já visto aqui um caminhão carregado aqui na estrada Rochedo, ele perdeu a curva, se perdeu aqui na curva, caiu em uma caixa de contenção, né? O motorista estava bem preso às ferragens. Precisamos de apoio aqui de uma escavadeira e de um caminhão muque para levantar um pouco ali a cabine, para a gente estar tendo acesso ali para livrar esse condutor. De início livramos o tórax dele e até chegar nos membros inferiores dessa vítima, e até a gente fazer a retirada total dessa vítima das ferragens. Tá aí, este acidente aconteceu lá na região de Jandaia, de Jandaia e Mandaguari, no Rochedo ali da Estrada da Amizade, zona rural de Jandaia. O Anderson esteve ao local com a sua equipe e acabou aí tendo bastante trabalho para resgatar o corpo dessa vítima das ferragens deste caminhão. Para resgatar a vítima, para desencarcerar a vítima das ferragens, foi utilizado o aparelho Lucas, foi utilizado também uma retroescavadeira e um caminhão Muck, que conseguiu retirar a vítima das ferragens deste caminhão na data de ontem, viu, Mota? Ficamos lá, chegamos lá às 5h30 da tarde, só saímos de lá às 9h40 da noite, quando conseguiu desencarcerar aí o corpo desta vítima, que foi periciada no local e encaminhada ao IML aqui da cidade de Apucarana. Obrigado pelo carinho, viu, Mota? Obrigado pelo espaço que o senhor está cedendo de divulgar, que amanhã é sabadão, dia Vale do Ivaí em alerta, das 11 ao meio-dia, aqui pela RTV Canal 38.1 Apucarana. Mais uma vez, obrigado pelo carinho e obrigado também pelo espaço.